é quem vai fazer a cobrança. Partiu para a bola o Wendel, bateu fechado, a bola vai. Bonito! Gol! Wendel é quem vai fazer a cobrança. Partiu para a bola o Wendel, bateu. Bonito! We'll be right back.
Wendel, Botafogo tenta chegar pelo lado esquerdo. Cruzamento vem para a área. Tocando para o Wendel. Vai o Wendel. Opta por sair jogando com segurança ali no meio campo. Abertura na esquerda para o Wendel. Olhou para a área. Tenta espaço para 4 minutos desse segundo tempo. Paulo Vitor vem para o bote, o Wendel. Levantamento vem para a área. Passou ali, né? Na frente da área, vai sobrando do lado esquerdo. Vem o Vasco. Paulo Vitor. Tenta o cruzamento, a bola explode. O Wendel. Insiste ainda Paulo Vitor. Vem para o bote, o Wendel. Breno fica com a bola, toca para o Wendel. Vem para ficar com a posse de bola, Hércules. Este é o Wendel. A inversão do outro lado. Aqui, ó. O Wendel é quem vai fazer a cobrança. Aqui, ó. Partiu pra bola o Wendel, bateu, fechou. Sport TV, somos todos campeões. Campeão. Este é o Wendel. Olha o cruzamento para a área. Na segunda trave, a bola chega. Vem para dominar o Wendel. O cruzamento de novo. Passou do Guilherme. Vai trabalhando na sua defesa o time de Ribeirão Preto. Perde o jogo por 1-0. Mas vai saindo com cautela. Em busca do gol de empate. Olha o lançamento para o Guilherme. Assine já. Este é o Wendel.
estaduais 2000. Paulo Vitor vem para o bote, Wendel. E o jogo. O Pera sai para o jogo. Não houve nada, tá valendo. Bola com o Botafogo. Vem Bruno. O toque na esquerda e a batida para fora do Wendel. Botou um três dedos na bola ali. Olha só como ele vai. Bate com o lado externo do pé. Pé esquerdo. Tentou colocar efeito. Tem mais uma parada o time de Ribeirão Preto. Só confirmando para você. Este é o Wendel. Podem entrar em cada lado. São seis substituições. Maltis. É a segunda fase da Copa São Paulo. Que ele chegaria tranquilamente, mas acabou. O jogo vai a 51 neste segundo tempo. Vai o Wendel. Falta. Daqui a pouco já teve um grande nome no gol, né?